Fala galera, mais um vídeo do canal. Bom, no vídeo de hoje eu vou estar mostrando uma soft aqui, né, gente? Uma M4 055 05, não sei o nome, não tá escrito aqui, gente. Aqui o nome, gente. 505, galera. M4 505. Essa arma aqui, ó, galera, muito bonita, cara. Também tem o pente dela aqui, né? Pente. Tá sem bala, simplesmente, né? Sem bala. Olha só, a ponta laranja, nunca tira a ponta laranja, tá? Ó. Muito baita essa arma, cara. Olha só, olha pra ponta dessa porra. Vocês querem que eu grave com ela tirando na rua aqui? Vocês botem aí no comentário. Olha só, gente. Não é assim que atira, ó. Você puxa aqui e atira. Você tem que puxar isso daqui pra trás e daí ela atira. Entendeu? Só se for de verdade, você tem que puxar isso daqui. Olha só. Muito bonita, cara. Olha só. Ó, gente, vou engatilhar ela aqui pra vocês. Agora eu vou atirar, olha só. Tá sem bala, né? Claro que tá sem bala. Eu vou atirar, vai. 1, 2, 3 e... Estouro aqui da cara. Olha só, não vou ficar tirando muito sem bala, porque senão a arma estraga. Se vocês querem que eu grave um vídeo tirando com ela na rua, comente aí no vídeo. Então, eu vou cortar agora e fui. Ela é de metal e pesa 500 gramas aqui, né, galera? Olha só, muito de metal mesmo, ó. Ó, gente, isso daqui é a marca, né? Não é da arma. Leia aqui. Deu. A gente vai cortar aqui um pouco e fui.